Olá, pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cris Machado. Hoje eu venho trazer para vocês essa máscara infantil, olha. Para estar tá usando nas crianças. Ela desse jeito aqui, ela não tem eficácia bacteriológica, tá bom? Se você quiser usar ela com uma eficácia, você tem que colocar um forro aqui com filtro, tá bom? Olha como ela ficou linda. Eu fiz ela. Fiz essa daqui, olha, para as minhas filhas. E eu vim para ensinar vocês. Olha que coisa mais linda que ela ficou. E eu fiz com esse roxinho aqui, olha, com esse focinho aqui. E fiz direto bordado aqui também na. na alcinha. Vamos lá para nossa aula? Eu fiz essa máscara com fio amigurumi, Essa daqui, olha, eu fiz com essa cor. 7563 você não precisa usar exatamente esse fio pode ser qualquer um para fazer amigurumi né que tenha essa textura aqui olha 492 de textura eu usei para fazer o roxinho essa cor 7563 e esse rosa foi esse daqui olha a cor 3131 também do mesmo fio, e você vai precisar também de duas continhas. Olha, essa daqui é número 8, tipo uma pérola. Número 8. O lacinho é opcional caso você queira colocar. Você vai precisar de um lacinho. E Se você quiser fazer ele para menino, você pode fazer ele azulzinho nessa parte que é azulzinho e colocar o lacinho aqui azul, como se fosse uma gravatinha. Vai precisar também de agulha 2,5 milímetros, tesoura para arremate e a linha marrom, que é para bordar o focinho. Eu vou estar tá trabalhando com o restinho aqui, olha, de linha marrom que eu tenho para bordar o focinho. E para fazer esse focinho aqui, olha, essa partezinha branca, eu vou precisar de cola quente para colocar, para colar ele aqui. E fiz com a linha Anne branca e depois eu bordei e colei aqui com cola quente. Vamos lá para nossa aula? Eu vou começar aqui. Deixa eu colocar os olhinhos aqui para não perder. Se você quiser colocar esses olhinhos aqui também, você pode. Olha que é aqueles olhinhos móveis que fica. E você vai precisar também de uma pistola de, pra cola quente para poder colar aqui o focinho, tá bom? Se você for fazer esse daqui já bordando direto aqui, não precisa da cola quente. Mas caso você queira fazer desse jeito aqui que eu vou ensinar, aí você vai precisar da cola quente sim, tá bom? Então vamos lá. Eu vou iniciar aqui com o fio bege. Vou fazer aqui um anel mágico no meu dedo, olha. Faço como se eu estivesse fazendo um mezinho, tá vendo? E aqui eu vou puxar o meu fio. Espera que eu fiz aqui errado. Sempre coloco o fio que eu vou trabalhar para trás. Vou puxar o meu fio e vou fazer um ponto baixíssimo. Subo duas correntinhas, fiquei com três. Vou fazer aqui 12 pontos altos. 12 pontos altos aqui dentro. Quando eu completar aqui os meus 12, eu retorno. Finalizei aqui os meus 12 pontos altos. Agora eu vou puxar aqui, olha, e vou fechar o círculo mágico. Vou fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Na terceira correntinha que eu fiz para iniciar. Vou fazer agora três correntinhas para subir. E aqui, olha, no mesmo ponto, eu vou fazer. Um ponto alto no mesmo lugar. No próximo ponto alto, outro ponto alto, dois pontos altos no mesmo lugar. Agora, essa carreira vai ser toda assim: dois pontos altos para cada ponto de base. Então, se eu tinha 12 pontos altos embaixo, agora aqui eu vou ficar num total de 24 pontos altos. Vou colocando dois em cada ponto de base. Vou fazer até finalizar aqui os meus dois pontos altos em cada ponto de base e vou ficar num total de 24. Finalizei aqui, olha, todos os meus pontos. Agora eu vou fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Fiz isso, agora que eu vou subir três correntinhas novamente. Vou vir aqui, olha, no mesmo ponto e vou fazer um ponto alto. No mesmo lugar. Agora aqui no próximo eu faço somente um ponto alto. No próximo eu faço dois pontos altos. E no próximo apenas um. No próximo eu faço dois pontos altos no mesmo lugar e no próximo apenas um. Então agora eu vou fazer assim: para cada ponto de base eu faço um aumento e um ponto alto, um aumento que são dois pontos altos no mesmo lugar e um ponto alto sozinho. Eu vou fazer esse processo em toda a volta até chegar aqui. Finalizei aqui, fiz em todas os meus pontos de base. Agora eu vou fechar aqui no terceiro com um ponto baixíssimo. Lembrando que eu fiz, olha, um aumento e um ponto alto, um aumento e um ponto alto, tá bom? Em toda a volta. Agora eu posso cortar o meu fio. Eu sempre vou deixar uma pontinha maior, que é pra fazer o arremate, tá bom? E gente, ele fica assim mesmo, tá? Não tá errado. Ele dá essa emborcadinha aqui mesmo. Agora eu vou puxar aqui, olha, essa pontinha aqui para trás, para depois fazer o meu arremate. Também para ela não me atrapalhar, trabalhar agora com rosa. Puxo aqui. Agora, com o fio rosa, eu vou dar a minha laçada inicial aqui e vou inserir em qualquer ponto aqui. Puxo o meu fio e vou fazer aqui um total de três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. No próximo ponto alto, eu faço um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Pegando normal, tá? E no próximo, outro ponto alto. Agora, aqui no quinto ponto alto, eu vou pegar apenas aqui, olha, na alcinha de trás. Tá vendo? Eu não pego a da frente, eu pego apenas na de trás e faço um ponto alto. Por quê? Aqui vai ser onde eu vou trabalhar a orelhinha da alcinha. Agora, aqui no outro, a mesma coisa, eu vou fazer os meus seis pontos altos pegando apenas na argolinha de trás. Olha, dois, três, quatro, cinco e seis. Fiz aqui os meus seis pontos altos no mesmo lugar. Agora eu venho aqui e vou fazer um ponto alto também pegando somente na argolinha de trás. Olha, eu não pego essa da frente, pego apenas a de trás e faço um ponto alto. Esses três pontos vão ser pegados apenas na argolinha de trás, deixando as da frente, que é onde eu vou trabalhar a orelhinha. Agora aqui eu vou fazer. Fiz o primeiro, né? Ponto. Vou fazer mais sete para totalizar oito. Dois, três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito. Fiz os meus oito pontos altos aqui. Olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora aqui vai ser o meu aumento. Agora eu já vou pegar nas duas alcinhas, olha. E vou fazer os meus seis pontos altos. Um. Dois, três, quatro, cinco, e seis, fiz o meu aumento com seis pontos altos no mesmo ponto de base. Agora, no próximo aqui, eu vou seguir fazendo ponto alto normal até completar oito pontos altos: olha, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, e oito. Agora vai o meu aumento com seis pontos altos aqui no próximo ponto, todos no mesmo ponto de base: olha, um, dois, três. Quatro, cinco, e seis. Fiz aqui, olha, os meus seis pontos, agora eu vou pro próximo e vou fazer ponto alto até completar os meus oito pontos altos, ó, em cada ponto de base. Dois, três, quatro, cinco... Seis. Sete. E agora, o oitavo, como chegou aqui, olha, aonde eu vou colocar a minha orelhinha, eu vou fazer pegando apenas na argolinha de trás, olha. Faço aqui o meu ponto alto pegando somente na argolinha de trás. Agora, os seis pontos altos aqui do meu aumento, também eu vou pegar na argolinha de trás, olha. Um. Dois. Três. 4, 5 e 6. Fiz o meu aumento. E agora, esse ponto alto aqui também eu vou pegar na, somente na argolinha de trás. Que aqui, ó, essas três alcinhas que vai ficar aqui na frente vai ser onde eu vou costurar a minha orelhinha, olha. Essa e essa. As outras de baixo eu faço normal. Agora, eu vou fazer aqui um ponto alto normal, pegando nas duas argolinhas. E mais outro ponto alto. Finalizando aqui a minha carreira, vou fechar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo e ficou assim, olha, ele fica assim, emborcadinho mesmo. Você vai pensar, ah, o meu tá errado, não tá, tá? Ele tá formando a máscara. Agora, aqui, eu vou fazer três correntinhas e vou seguir agora, apenas fazendo ponto alto para cada ponto de base. Em cada ponto de base, eu vou colocar um ponto alto sem aumento, tá? Só vou seguir fazendo ponto alto em toda a volta. Finalizei aqui, olha, fiz ponto alto em cada ponto de base e agora eu vou fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Lembrando, pessoal, que aqui eu esqueci de falar: aqui, olha, eu fiquei com 12 pontos altos, aqui com 24 e aqui com 36, tá bom? E aqui eu segui fazendo. Conforme eu expliquei para vocês, agora aqui, olha, eu vou seguir fazendo ponto baixíssimo, olha, por seis pontos, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos, tá bom, pessoal? Olha, fiz pontos baixíssimos. Caminhei com pontos baixíssimos por sete pontos. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora que eu vou fazer uma correntinha, vou vir aqui no próximo ponto e vou fazer um ponto alto no próximo, outro ponto alto no próximo, outro ponto alto e vou seguir fazendo até completar 15 pontos altos. Tá bom, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze. Fiz aqui os meus 15 pontos altos, olha. Agora, eu vou virar o meu trabalho, vou fazer três correntinhas para subir, e vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto, até chegar nos dois últimos pontos altos lá, onde eu vou fazer uma alteração. Sigo aqui fazendo, agora já estou trabalhando a parte das alcinhas da máscara, tá bom? Quando chegar nos últimos dois pontos altos lá, eu vou mostrar para vocês a alteração que eu vou fazer. Sigo aqui fazendo ponto alto sobre cada ponto de base. Porque agora também começa a diminuição, né? Então, fiz aqui. Agora, faltando esses dois pontos altos aqui, o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer dois pontos altos fechados juntos, olha. Fiz o primeiro, não fecho. Vou no próximo, faço ele e também não fecho. Agora eu vou fechar os dois juntos. Agora eu vou virar o meu trabalho, vou fazer três correntinhas para subir e vou seguir aqui. Olha, fazendo ponto alto em cada ponto de base. Normalmente, como eu fiz embaixo, só que quando chegar lá nos dois últimos pontos altos, eu vou fechar os dois juntos. Tá bom? Sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto. Agora, chegando aqui nos meus dois últimos, olha, eu faço aqui o primeiro. Os meus dois últimos, tá vendo? Olha, deixa eu voltar aqui. Olha, nesses dois últimos aqui, sem contar a correntinha. Agora aqui eu vou fazer um. E aqui onde tá a correntinha, eu vou fazer outro, ó. Eu vou puxar os dois fechando juntos. Viro o meu trabalho, faço três correntinhas para subir e vou seguir fazendo a mesma coisa. Ponto alto para cada ponto de base até chegar faltando dois pontos altos lá no final. Aí eu fecho os dois juntos. Cheguei aqui nos meus últimos, olha. Nos meus dois últimos. Eu vou laçar o ponto e não vou fechar. O outro, a mesma coisa, olha. Aqui na correntinha, tá vendo? Eu não vou fazer nesse. Vou esperar focar aqui. Eu venho aqui no próximo, olha. Bem aqui na correntinha. E fecho. Ó, os dois juntos. Eu tenho que fazer isso por cinco vezes, olha. Então, eu tô aqui, olha. Virar aqui para vocês visualizarem melhor. Eu tô aqui, olha. Depois que eu fiz aquelas duas voltas com o rosa, eu comecei a parte da alcinha. Então, ó, uma, duas, três, quatro. Então, eu vou fazer mais uma e tá finalizado esse lado. Vou fazer aqui três correntinhas para subir. Fiz as três correntinhas e agora eu vou seguir aqui fazendo ponto alto para cada ponto de base. Lembrando que os dois últimos pontos lá eu fecho eles juntos, tá bom? Para ir diminuindo e formando, dando formato à nossa máscara. Eu vou fechar aqui agora, aqui no último ponto e também na correntinha eu fecho as duas juntas, olha. Agora aqui, pessoal, olha. Aqui eu comecei com 15 no próximo, na próxima carreira eu fiquei com 14, na próxima com 13, na próxima com 11, e agora com 10, tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizei com 10 pontos. Agora, aqui, eu vou fazer um total de 27 correntinhas, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Eu fiz um total de 27 correntinhas aqui, e eu fiz para uma para menina de 7 anos, um tamanho de 7 anos. Então, se você for fazer, esse tamanho aqui é esse aqui mesmo, tá o formato do rosto. Porém, aqui pode dar alteração. Então eu aconselho você aí fazendo e ir medindo, ou então pedir, né, as medidas da criança que você for fazer. Eu vou fechar aqui, olha, com um ponto baixíssimo. E vou fazer uma correntinha. Agora eu posso cortar o meu fio. Que aqui já está finalizada. Esse tamanho aqui, olha, ficou perfeito. Tá vendo? Agora eu vou fazer o outro lado. Então, se a criança, tipo, se a criança tiver de 7 a 8 anos, esse tamanho aqui de correntinha tá perfeito, tá vendo? Olha, vai dar certinho. É sempre bom medir, mas nem sempre a gente tem a disposição para tá medindo, né? Então, aqui eu vou dar a minha laçada inicial. Dei a minha laçada inicial. Agora eu vou contar aqui, olha, tá vendo aqui? Eu comecei, olha só, eu comecei aqui no terceiro ponto do nosso aumento, olha. Então eu vou fazer a mesma coisa aqui. Vou vir aqui, olha, um, dois, três. Vou entrar aqui, olha, no terceiro, um, dois, três, no terceiro ponto do nosso aumento. Eu entro com a minha agulha, puxo o meu fio e vou fazer a minha parte aqui do aumento. Ó, faço uma correntinha e sigo fazendo os meus 15 pontos altos. Vou fazer os meus 15 pontos altos e vou fazer esse mesmo processo que eu fiz aqui desse lado, eu vou fazer desse lado aqui, tá bom, pessoal? Depois eu finalizo com as minhas 27 correntinhas. Olha só. Se você quiser medir na criança, você não arremata, deixa sempre uma correntinha maior aqui, tá vendo? Uma cordinha maior e deixa assim. Aí você vai lá e pede para medir na criança, se vai dar certo. Esse tamanho aqui, olha. Meça nela e depois se precisar fazer aumento, você aumenta, mas eu, eu creio que para a idade que eu falei para vocês, não precise fazer aumento, tá bom? Esse tamanho aqui vai dar certinho. Finalizei aqui, olha, a outra parte da da aba olha fiz toda os pontos igual fiz aqui do outro lado e fiz as minhas 27 correntinhas. agora eu vou fechar aqui olha o meu primeiro ponto alto aqui com um ponto baixíssimo e vou dar uma correntinha aqui vou cortar um pouquinho maior para arrematar e depois eu puxo ela aqui para trás e arremato amarrando. E aqui já tá pronta, olha, a base da nossa máscara. Agora, com o fio bege, novamente, que no caso aqui é o fio chantilly, né? Eu vou fazer aqui uma laçada inicial. Agora, eu vou fazer as orelhinhas dela. Então, naquelas três alcinhas que eu deixei, olha, eu vou na primeira. Vou inserir aqui a minha agulha aqui na primeira. Vou puxar o meu fio... E vou fazer aqui uma correntinha, feito uma correntinha, eu laço minha agulha e vou para o outro, para outra argolinha, olha. E aqui eu vou fazer cinco pontos altos: ó. um, dois, três. Quatro, e cinco. Vou aqui para a próxima argolinha, olha. Não foram três que eu deixei sem trabalhar? Agora eu vou fazer um ponto baixo nela. Feito isso, eu posso cortar o meu fio. E vou puxar ele aqui para trás, olha. Insiro a minha agulha aqui atrás. E puxo ele aqui para trás. Para depois fazer o arremate também. Tá pronta aqui a primeira orelhinha. Agora, eu vou, com o mesmo fio, fazer o mesmo processo. Laço aqui, faço a minha laçada inicial, que é como se eu tivesse indo fazer a correntinha. Venho aqui, olha, naquelas três argolinhas que eu deixei sem trabalhar aqui, venho aqui na primeira, puxo o meu fio e faço uma correntinha. Agora, eu vou lá na outra argolinha e vou fazer cinco pontos altos, ó. Um... Dois, três, quatro, e cinco. Vou aqui na próxima argolinha, olha, na terceira que eu deixei, e faço um ponto baixo. E aqui já tá pronta a nossa outra orelhinha também. Vou puxar ela aqui para trás, ó, essa ponta aqui para trás peraí que eu fiz errado aqui eu puxei o fio antes e depois desmancha eu desmanchei aqui olha porque eu puxei o fio errado então eu vou fazer o meu ponto baixo novamente e vou puxar ele aqui vou deixar essa laçadinha aqui olha e vou puxar ele aqui para trás para ficar um acabamento melhor porque se eu puxar do jeito que eu ia fazer sem querer eu ia fazer não ia ficar um acabamento bom então aqui eu vou puxar ele aqui para trás olha e depois eu puxo o fio Aí já não tem problema mais. E aqui eu vou dar uma laçadinha assim, para não desmanchar. E tá pronta aqui, olha, as nossas duas orelhinhas. Tá vendo só? Agora aqui eu vou para parte do focinho, que como eu disse, se você quiser costurar assim já direto, você pode fazer, tá bom? Eu vou ensinar a fazer desse jeito aqui porque o daqui já é mais simples, é só você bordar aqui, olha. Você borda o focinho até aqui, e daqui você faz a boquinha. Então, aqui, pessoal, com a linha Anne branca, eu vou fazer a parte do focinho. Eu laço aqui, faço meu anel mágico, puxo a minha laçada aqui e faço um ponto baixíssimo. Agora, eu faço duas correntinhas para subir da altura de um ponto alto. E vou fazer aqui dentro do meu círculo mágico, 14 pontos altos, olha, dois, Contando com a minha correntinha, tá? Três, quatro. E vou seguir fazendo pontos altos até completar 14. Finalizei aqui, olha, fiz os meus 14 pontos altos. Agora, eu posso puxar aqui para fechar o meu círculo mágico. E vou fechar aqui na terceira correntinha, com um ponto baixíssimo. Fecho aqui com um ponto baixíssimo e eu posso cortar também aqui o meu fio. Tá finalizada aqui a parte do nosso focinho. Eu vou puxar aqui para trás o meu fio, olha. E vou amarrar aqui com a outra ponta. Deixa eu fechar bem aqui para não ficar muito aberta essa partezinha do círculo mágico. E aqui eu amarro as duas pontas, fechando, arrematando o nosso fio aqui. Por que, que eu estou fazendo com a linha Anne para ficar um acabamento mais delicado? Se eu fizer com uma linha grossa como a amigurumi, ele vai dar um tra... vai dar um aspecto mais grosso, né? Então eu quero que fique mais delicado. Então eu puxei aqui o meu fio, agora eu corto e agora eu vou bordar com a linha marrom e uma agulha de tapeçaria sem ponta, tá? Eu vou inserir ela aqui, olha, bem aqui em cima. Ó. Bem aqui no ponto. E já vou puxar. Vou deixar assim um pouquinho maior, porque eu dei um nozinho ali. E vou entrar aqui nesse buraquinho, olha. Agora. Eu venho aqui do lado dele. Ó. E puxo de novo. Desço no buraquinho novamente. Vou no próximo aqui, olha. Puxo e desço aqui no buraquinho novamente. Assim, eu vou bordando o focinho dele. Vou aqui do lado e desço novamente aqui no buraquinho, olha. Vou tirar essa linha aqui pra não atrapalhar. e faço aqui também. Aí você vê um jeito para você fazer aí para não ficar muito bagunçado, desorganizado, né? Não puxa muito porque senão vai repuxar o círculo, tá? Tenta organizar o máximo que der aí e tenta não puxar muito. E aqui eu vou tentando preencher, olha, as partezinhas que ficaram brancas. Vendo, eu venho preenchendo. Vou preenchendo. Vou tentando preencher o máximo que der aqui. Ficou assim, ó, tá vendo? Agora aqui, olha. Eu vou sair bem aqui, olha, no buraquinho. E vou descer até aqui, olha. Na outra pontinha aqui, ó. Entro com a minha agulha. Verifique se você está entrando bem reto, tá? Para não ficar torto. Entrei aqui, olha. Agora eu vou vir aqui uns dois pontinhos para lá. E volto no mesmo buraquinho onde eu entrei. E saio ali, dois pontinhos para lá, olha. Não puxo muito para não repuxar. E volta aqui no mesmo buraquinho onde eu saí. Olha. Fiz a boquinha do ursinho, olha. Tá vendo só? Agora aqui atrás eu já posso arrematar o meu fio. Eu não vou amarrar muito, tá? Só vou dar uma puxadinha aqui para não soltar faço isso, olha. Agora eu vou cortar o meu fio. Se você tiver uma linha mais fina para fazer isso, você pode fazer para também não ficar grosseiro. O meu ficou, olha, porque eu só tinha aqui a linha marrom só a duna. Olha só. Ficar que ficou aqui o focinho. Agora com a pistolinha de cola quente, eu vou vir aqui. Deixa eu ver se ela já esquentou já. Então eu vou vir aqui, olha, bem aqui nessa parte central e vou depositar aqui a minha cola. Fe fiz isso. Agora eu vou vir aqui, olha, com o focinho e vou colar aqui. Verifica se tá certinho. vendo se tiver algum lugar que faltou a cola você vem colando tenta não lambuzar muito a cola para não sair e ficar um trabalho com aspecto mal feito né porque se a cola borra aqui para fora não fica legal fiz isso agora eu vou costurar a continha aqui nos olhos, né? E o lacinho também, pessoal, é colado com a cola quente. Eu coloquei esse daqui bem aqui no meio, tá vendo? Mas esse eu coloquei de ladinho. Aí você pode colocar da forma que você quiser. Se você achar, se você quiser fazer para menino, você coloca aqui, olha, a gravatinha azul aqui embaixo. Ou branca, da cor que você preferir. Eu já vou aproveitar que a pistolinha tá aqui e já vou colar o lacinho aqui também. Essa pistola aqui cola mesmo, tá, pessoal? Se demole você queima até seu dedo. Colei aqui o meu lacinho. Agora eu vou costurar o olhinho dela aqui com a linha preta, né? Vou inserir aqui, olha, nessa direção aqui, assim, mais ou menos. Olha, tá vendo do focinho é onde eu vou inserir o meu olhinho. Coloco aqui, olha, a minha agulha e já pego a minha continha e vou costurar ela aqui. Se você quiser colocar aqueles olhinhos móveis, como eu mostrei para vocês. Você pode colar com a cola quente também. Tá? Só que aqui vazou a cola quente aqui bem onde eu tô colocando, a agulha tá encostando a entrar, só para facilitar, né? Aí passou. Eu gosto de dar sempre duas voltas aqui com a agulha para ficar bem seguro. Então eu volto com ela novamente e vou costurar novamente. agora que esse período aqui que a gente tá enfrentando, né? Eu vi essa mascarazinha, eu achei tão linda. Aí eu falei, vou fazer para minha filha. Fiz para duas e aí eu resolvi vir filmar para vocês. Olha só, agora eu vou passar aqui o meu fio, olha aqui, em alguns pontos, para sair lá na direção onde eu tenho que costurar o outro. Então eu coloquei aqui, ó, o outro também vai ser nessa mesma direção. Insiro aqui a minha agulha. Pego a minha conta e vou colocar aqui, olha. Conta, miçanga. Ela é tipo uma pérola, só que ela não tem aquele brilho da pérola, né? Agora eu venho aqui novamente e vou costurar mais uma vez. Vou arrematar aqui atrás. Se você quiser fazer um forro para ela e costurar aqui atrás, se você tiver máquina, você pode fazer também, tá? Vai ficar bem legal um forro com tricoline, né? Se você colocar aqui atrás a tricoline, aí ela fica bem legal. E se você não tiver máquina e quiser fazer aqui umas correntinhas aqui dentro também, deixa eu cortar aqui o meu fio. Ó, aí se você quiser fazer umas correntinhas aqui pra tá prendendo o seu forro, também você pode fazer. Olha só como ficou a nossa máscara. Que coisa mais linda, tá vendo? Muito charmosa, fácil e rápida de fazer. Aqui em casa já virou febre, todo mundo tá pedindo pra fazer. Olha só que coisa mais linda. E eu vou forrar elas aqui. Eu vou costurar aqui na mão mesmo, um forrinho aqui de tricoline, para as minhas meninas usarem. E é isso, pessoal? Agora eu vou arrematar aqui, olha, os fiozinhos que ficou junto com vocês. Eu vou puxar esse aqui para trás aqui e vou amarrar aqui junto com o outro. Eu gosto de amarrar, o meu acabamento é sempre amarrado. Tem gente que não gosta, tem gente que só esconde nos pontos para ficar um acabamento melhor. Realmente fica melhor, mas eu não acho tão seguro quanto a lavagem, né? Conforme a pessoa for lavando, vai sair. Então, eu gosto do meu acabamento assim: eu amarro e depois eu escondo as pontinhas por alguns pontos também. Mas eu sempre amarro os meus fios. Agora eu corto. Ficou uma pontinha aqui também que eu tenho que fazer o acabamento dela. Eu vou puxar ela aqui, olha, e vou amarrar. Depois que eu amarrar, eu escondo por alguns pontos, como eu sempre ensino nos meus vídeos, o jeito que eu arremato. E vou cortar aqui a ponta. Ficou essa daqui, olha, também sem arrematar. Eu já vou arrematar aqui com vocês para mostrar ela finalizadinha. Se você quiser fazer um lacinho de crochê, uma florzinha de crochê também, no lugar desse lacinho pronto aqui, você também pode fazer, tá? Fica a seu critério aí o que for mais fácil para você. Esses lacinhos eu tinha aqui e eu estou usando. Você pode estar tá fazendo aqui também as orelhinhas como se fosse de uma gatinha, com pontinha, né? E fazer a carinha da gatinha, carinha de coelhinha. Você pode estar tá variando aí, brincando na máscara. Olha que coisa mais linda que ficou. O acabamento dela aqui, olha. Arrematei todos os fios. Olha só que coisa mais linda. É uma forma divertida, né? para as crianças aí tá se protegendo. Deixa eu cortar uma pontinha de fio aqui que eu vi. E ela se você colocar o forro, ela protege também. Mas assim só com crochê, não. Tá bom pessoal? Bom pessoal, essa foi a nossa aula de hoje da nossa máscara. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal, ative o sininho e compartilha com as amigas, tá bom? Eu fico muito grata com o carinho de todos vocês que compartilham e comentam os meus vídeos. Beijos, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.